Antes de mais nada, eu gostaria de agradecer aqui a presença do professor Paulo Bruna, do professor Nabil, que vieram prestigiar o lançamento da primeira leva, digamos assim, dos cadernos CHC, Caderno de Habitação Coletiva, que a gente abreviou com o nome CHC. Eu vou explicar um pouco do que se trata, né? Porque, só para vocês saberem, a gente mal explicou isso para os convidados. Então, vai ser em primeira leva para todo mundo. Em 2012, eu fui fazer fui convidado para ficar um semestre na Universidade Politécnica de Madrid e conheci um grupo de estudos, que chama Grupo, que está aqui no site, Grupo de Investigação em Vivenda Coletiva, traduzindo aqui, que há algum tempo estudava e continua estudando a questão da habitação coletiva e de habitação de interesse social na Espanha. Né? Com nós, por uma série de questões, nos aproximamos, né? Vimos que tínhamos uma série de pesquisas em comum, e a partir daí iniciamos uma parceria efetiva, né? de trabalho que envolvia pesquisa, projetos acadêmicos, seminários, aulas. Eles vieram aqui umas 3 vezes, deram inclusive um curso aqui na FAO de parte desses professores do Gívico, numa disciplina optativa. Nós fomos para lá também, eu, o Luiz Recaman, por conta de um seminário, reuniões, coisas do tipo. E numa dessas reuniões nós conhecemos esse trabalho, que na verdade é um dos principais trabalhos dessa equipe, que são os cadernos de vivenda coletiva, que basicamente é uma espécie de apostila que reúne informações, desenhos, dados sobre os principais projetos de habitação coletiva desenvolvidos na Espanha no século XX. Nós gostamos da ideia, e mais do que gostar da ideia, nós vimos que havia um interesse muito grande em compartilhar as experiências da Espanha em relação às experiências do Brasil, a partir de uma mesma base metodológica. Então, o que nós fizemos? Nós nos apropriamos, fizemos uma parceria com esse grupo, e nos, digamos assim, nos apropriamos de parte da metodologia desenvolvida pelo Gívico, que tem alguns princípios que eu vou tentar mostrar aqui para vocês. Primeiro, uma atenção muito, muito grande e bastante delicada no sentido do projeto em relação aos desenhos. Então, todos os projetos selecionados são redesenhados, né, colocados numa mesma escala, né, tanto a implantação como a ampliação, a plantatipo, as células habitacionais. Para todas elas existe uma escala pré-definida, assim como um tipo de desenho, digamos assim, né? Uma forma gráfica que também seria padronizada. Isso permite que um conjunto seja comparado com o outro de uma maneira muito mais fácil do que quando nós comparamos em escalas diferentes ou vindos de fontes diferentes, enfim, ela é toda readequada a uma linguagem comum. Nós fizemos a mesma coisa no material que vocês vão receber aí dentro desses cadernos. Eles ficam como folhas livres, né, com esses desenhos, que podem ser usados pelos alunos ou profissionais como uma espécie de base para o entendimento do que realmente são esses conjuntos. Muitos deles publicados de uma maneira muito simplória, com falta de cortes, nem todas as elevações, com nem todas as plantas. Então, também faz parte dessa pesquisa aprimorar a documentação existente. O segundo ponto, digamos, metodológico dessa apostila é a reunião de uma série de dados, que vocês vão ver aqui no interior da apostila, relacionados ou à unidade habitacional ou ao conjunto habitacional. Esses dados são bem complexos, né? A gente reúne uma quantidade de informação que a gente nem sabe de fato para que serve, mas a ideia é que talvez no futuro algum pesquisador
possa fazer a relação entre os vazios com os cheios das aberturas, relação do caixilho com a implantação, enfim. Tem informações mais simples que todos nós estamos habituados, como densidade, taxa de ocupação, coeficiente de aproveitamento, mas uma série de outras complementares que podem ser úteis para uma pesquisa futura ou para um pesquisador no futuro fazer relações entre essas obras. E, por fim, ele reúne um breve texto, né, geralmente um texto que já foi publicado, sobre a habitação, o conjunto habitacional que é destacado na apostila, com uma bibliografia, né, sobre esse conjunto e um facsímile, uma cópia, né, da primeira revista ou jornal que ele tem aparecido. Porque isso é importante também, porque trata-se de uma pesquisa que procura encontrar, no âmbito da disciplina, né, no âmbito da disciplina, as relações existentes entre as diversas projetos de habitação coletivas feitos num determinado país, num determinado estado. Ou seja, nós só selecionamos conjuntos habitacionais ou edifícios habitacionais quando, se eles forem publicados ou premiados por algum colegiado da área. Né? Ou seja, nosso papel aqui não é descobrir um novo, algo que nunca foi publicado, algo inédito. A gente parte sempre da ideia de reorganizar algo que, de alguma maneira, já tenha servido, já tenha passado pelo crivo disciplinar. Então, o que nós estamos fazendo aqui é lançando o primeiro conjunto de cadernos que teve início, né, a pesquisa teve início há 2 anos e meio atrás, né, por uma série de iniciações científicas que nós orientamos. Primeiro, eu e o Luiz, foram 10 iniciações científicas, 6 ficaram prontos, os outros 4 estão no meio do caminho, né, a ideia é que os 10 fiquem prontos. E essa pesquisa continua. Né, o grupo foi ampliado, agora a professora Helena e a professora Marta Bogeia também participam, dessa pesquisa, com novos alunos. Acho que atualmente a gente tem quase 20 alunos de iniciação científica, somando todos os alunos de cada um. E fora os alunos de mestrado, doutorado, que participam desse trabalho, então a nossa expectativa é que logo a gente lance, quase que em fluxo contínuo, novos conjuntos habitacionais. Vale lembrar que a primeira leva também, esse primeiro grupo, corresponde aos projetos dos IAPIs, melhor dizendo, dos IAPs desenvolvidos para a cidade de São Paulo. Foi um recorte que a gente escolheu quase que por um acaso, como quem começa pelo começo. Mas, a partir daí, nossa ideia é trabalhar com todos os períodos. Tanto que, atualmente, a gente tem feito, orientado iniciações científicas de conjuntos contemporâneos, feito há 2, 3 anos atrás, outros dos anos 70, anos 60, Copan, enfim, edifícios em Higienópolis, e de diversos arquitetos e de diversas épocas, né? O recorte da primeira leva também estava voltado à habitação social, habitação de interesse social, mas não é o recorte geral das apostilas, né? A ideia é que elas tratem de habitação coletiva. Pode ser de interesse social ou não, como algumas não são, né, no que a gente tem feito agora. Agora, isso também acho que era importante colocar isso para vocês, isso é o ponto de partida de uma pesquisa maior, né? Esse é um trabalho de levantamento, redesenho, que, ao nosso ver, por isso que a gente convida aqui a Heleninha e a Marta, tem uma interface muito forte para quem trabalha na área de projeto, né, para os alunos que estão aprendendo a projetar a habitação coletiva, a habitação de interesse social, porque eles vão ter de uma maneira muito fácil, né, na Espanha, o similar que eu estou colocando aqui, ele é vendido para os alunos por 10 euros, algo que seria como se fosse 10 reais, 15 reais aqui. Né, não convertendo, mas convertendo no sentido relativo, né, algo barato. Aqui a gente não vai vender, a gente vai distribuir para quem quiser.
E a ideia é que vocês tenham, colecionem isso. Um aluno pode colecionar ou as melhores ou todas e no final ter uma coleção enorme, 100, 200, a gente fazer parcerias com outros grupos, outras escolas, como recentemente a gente fez com Portugal, e tenha uma coleção grande, né, de conjuntos habitacionais reconhecidos pela disciplina, realizados no Brasil, na Espanha, em Portugal, e agora nós estamos ampliando também para a Holanda, Suécia, Estados Unidos. Então é um projeto assim, sem fim, quem quiser participar, alunos, professores, pode participar, né? A gente está montando um NAP agora, e que tem esse primeiro elemento, esse primeiro produto como base. A partir daí, obviamente, nossa ideia é desenvolver um material crítico, né, que está em curso também, sobre essas diversas fases, né, entender de uma maneira mais profunda o significado desses conjuntos habitacionais para o local, para o país, para a cidade onde eles estão inseridos, e, obviamente, desenvolver um material mais profundo, né, relacionado à pesquisa. Só para terminar, e como curiosidade, né, essa pesquisa ganhou um corpo maior do que a gente pensava no escopo inicial. Agora ela é parte de um projeto temático e de um NAP, né, bastante ampliado, e faz parte também desse grupo, fazem parte desse grupo uma série de outras universidades do exterior, né, Theodelft na Holanda, né, que é uma delas, a KTH da Suécia, GSD de Harvard, e a ETSAN, UPM, da Espanha, e agora a FAUSP. Então são cinco universidades, são cinco grupos de pesquisa de cinco universidades, três continentes, mais ou menos, né, e que estão adotando a mesma metodologia como ponto de partida, que vai se derivar numa série de pesquisas relacionadas não à habitação coletiva, às cidades, à arquitetura, no ponto de vista mais amplo dos seus significados críticos, históricos e metodológicos. Nossa ideia aqui de chamar o professor Paulo Bruno e o professor Nabil é quase que uma homenagem a eles. Acho que todos vocês sabem, eles foram um dos pioneiros a escrever sobre essa primeira etapa, principalmente sobre os IAPs, né, produzidos no Brasil, né, cada qual com uma literatura, um livro que é referência hoje para todos os dois, né, a bibliografia dos dois são referência para todos os que estudam a habitação de interesse social no Brasil. Foi referência para nós, obviamente, como parte de partida para esse ponto de partida para esses cadernos, para os alunos de iniciação científica, leram, aprenderam, criaram suas monografias a partir dessa literatura e de outras, assim como seus colaboradores. E é por isso que eles foram convidados para falar um pouco do que eles acham desse período e dessa nossa iniciativa. Obrigado. Convidado. Bom, não, estou emocionado com a lembrança. Muito obrigado pela lembrança. Mas eu, o que eu mais gostei da conversa foi a possibilidade de continuar contribuindo. Você falou em NAP, ou seja, uma organização, mesmo professores aposentados podem participar. Bom, se podem participar, eu tenho já alguns edifícios para a apostila. Trata-se do seguinte, veja, isso não é uma aula de 4 horas de pós-graduação, portanto, bem curtinho, a história é a seguinte. Como vocês sabem, a partir de pesquisas feitas aqui na FAO, nós sabemos que existem centenas de edifícios de escritórios vazios, não só no centro histórico, como no centro expandido da cidade. Por razões que eu não vou discutir nesse momento, uma parte desses edifícios foi invadida e, portanto, se tornou para a prefeitura inviável o prosseguimento do projeto de readequação, reabilitação desses edifícios.
No entretanto, nós sabemos que existem mais de uma centena, alguns deles em excelentes condições. Na gestão passada, em fins de outubro, o prefeito Haddad publicou um decreto que é extremamente interessante, porque estimula que privados possam fazer esse processo de reabilitação. Concede, bom, naturalmente, a manutenção dos coeficientes de aproveitamento ou até a construção, o aumento desse coeficiente, caso seja necessário construir escadas, elevadores e coisas desse tipo. E existe na Caixa Econômica uma linhas de financiamento específico para isso. Eu me interessei pelo assunto já há alguns anos, e, neste momento, nós estamos fazendo a reabilitação de dois prédios na área central da cidade, um deles com 48 apartamentos, que variam de 40 a 60 metros quadrados. Dada a configuração dos edifícios existentes, alguns apartamentos acabam ficando um pouquinho maior do que a Caixa Econômica acha viável. Mas, como não tem custos de estrutura, como as escadas estão em bom estado, etc., eles entram dentro do panorama de financiamento possível. Eu acho que essas experiências deveriam frutificar no seguinte sentido. Elas mostram que é possível ocupar o centro. A Marta, quando você foi secretário, a Marta dizia precisamos voltar a ocupar, é preciso morar no centro, precisamos voltar a morar no centro. Ela tem razão. O centro tem uma fantástica infraestrutura, linhas de metrô, linhas de água, esgoto, etc., etc., etc. E, às 18h, ela se esvazia e às 22h não tem absolutamente ninguém. O que é uma pena, porque os edifícios estão lá, o trabalho está lá, a infraestrutura está lá, mal aproveitada. Então, eu acho que esse processo de reabilitação é um começo de uma transformação do Centro Histórico de São Paulo, que a gente podia publicar, evidentemente. Né? Tá bom? Ótima sugestão. Obrigado. Bom, boa tarde para todos. Né, queria cumprimentar aqui o Leandro e toda a equipe, né, que está desenvolvendo esse trabalho, né, cumprimentar o meu mestre aqui, Paulo Bruna. Eu fico muito contente de ver como um trabalho que a gente começou lá atrás, né, de resgate, né, dessa produção de habitação social no Brasil, 30 anos, mais ou menos, quando eu comecei a fazer as primeiras visitas e, né, depois, com o meu doutorado, né, a origem da habitação social, isso ganhou visibilidade. Depois, com os pioneiros, a gente começou a fazer esse trabalho que eu acho que agora vocês estão dando continuidade em um nível de detalhe maior. Mas já os pioneiros tinham muito essa preocupação de buscar, assim como nos cadernos, uniformizar escalas, uniformizar a forma de apresentar os, né, os conjuntos numa amplitude maior, porque a intenção era varrer toda a produção. Então, eu acho muito importante, né, o trabalho. Eu fico voltando lá atrás, eu tive semana, acho que foi semana passada ou há duas semanas atrás, eu tive num seminário sobre assessoria técnica e me chamaram para falar sobre o Laboratório de Habitação da Belas Artes, né, que eu acho que quase ninguém aqui tinha nascido quando nós começamos em 81, né? Fazer já, sei lá quantos, 37 anos, 36 anos. E naquela época, 81, não se estudava habitação popular nas escolas de arquitetura. Quer dizer, se estudava assim, do ponto de, como eu comecei a estudar, que era fazer pesquisa de levantamento da periferia, né? A professora Maria Ruth, o professor Lemos tinham feito um levantamento da habitação popular, né?
paulistana, mas naquele momento era visto assim, ou era um trabalho de engenharia, que era a construção dos conjuntos da Coab, né, ou era um trabalho meio de sociologia, de ficar levantando. Né, e acho que o professor Paulo Bruno teve uma importância grande de ter alertado assim, a importância dessa produção dentro da preocupação da arquitetura moderna internacional e como ela se repercutiu no Brasil. E depois disso, né, o interesse sobre habitação foi crescendo nas escolas de arquitetura. Não vou dizer que ainda ele é tão grande como é o tamanho do problema, mas ele foi crescendo. Quer dizer, hoje tem muita gente preocupada com isso, estudando, fazendo pesquisa, e eu acho que esse trabalho aqui é um trabalho importante, para além do trabalho de documentação, de resgate. Ele é muito importante porque ele lança possibilidades, como você mesmo falou agora, de pensar projeto, né, de sair simplesmente da dimensão de uma reflexão crítica, teórica, histórica, e ser um instrumento para os projetos, para confrontar custos, confrontar propostas e dessa maneira contribuir para um desafio que, infelizmente, nós não enfrentamos adequadamente. Né? Na conclusão do primeiro volume dos Pioneiros, eu levanto exatamente esse desafio da quantidade versus a qualidade, né? Quer dizer, um problema que nós temos na nossa produção de habitação social e coletiva, né? De uma maneira mais geral. Aliás, depois eu vou falar um minutinho sobre isso, porque não é o caso de fazer aqui uma palestra longa, né? Mas acho que a questão, o desafio que nós temos hoje no Brasil é o desafio de conseguir produzir em massa uma produção habitacional de qualidade. Acho que esse é o nosso grande desafio, porque quando nós tivemos qualidade, nós tivemos sempre uma escassa produção, que é um pouco essa época aqui dos IAPs e outros períodos também. E quando fomos para a produção de massa, o período do BNH, o período agora mesmo Minha Casa Minha Vida, com uma qualidade absolutamente... Então, acho que esse é um grande desafio que está colocado para nós. E acho também interessante essa questão, né, o enfoque da habitação coletiva. Aliás, é um tema, uma discussão que eu fiz muito lá atrás, quando nós fomos delimitar um pouco o campo, né, de trabalho. Né, porque lá nos anos 20 se falava muito da habitação econômica, né, a ideia da habitação econômica, né, não necessariamente essa visão de que a habitação social, ou seja, que você tem habitação para os pobres e habitação para os não pobres, né, habitação como uma necessidade básica, né, do cidadão, e portanto independentemente de ser de popular, de ser para os mais pobres ou para os menos pobres, ela tem que ter um padrão básico. E quando a gente vê nessa produção aqui dos IAPs, a gente percebe que isso são hoje apartamentos que são tranquilamente muito próximos dos que são os apartamentos de classe média. E então essa amplitude que vocês dão de não se restringir simplesmente ao social, né, ao que nós chamamos de habitação social ou tradicionalmente conjunto habitacional, é importante porque na verdade vai permitir inclusive a gente verificar que muito do que se chama de social poderia estar no mercado, e muita coisa que está no mercado é tão precária que, vamos dizer assim, não vale o quanto está se pagando por ela. Então, eu acho que é uma reflexão importante. Eu só queria também dizer aqui, na perspectiva de colaboração aqui com o projeto, eu me disponho também, na medida das possibilidades, né, com as várias frentes de trabalho que a gente tem, poder também colaborar com vocês no mesmo possível. Nós temos uma grande produção habitacional no governo da Luiz Erundina, quando eu fui, né, superintendente de habitação popular. É uma produção que, na época, buscou exatamente romper com a uniformidade do BNH, com muita, né, muita coisa interessante que foi produzida. E nós, assim, essa talvez seja a vantagem de ter um pesquisador dentro do poder público, no penúltimo mês, quando a gente já tinha perdido a eleição, eu falei assim, não podemos, isso aqui vai sumir. Então nós contratamos lá rapidamente um grupo que fez uma sistematização de toda aquela produção. São 12 volumes que tem aqui na Biblioteca da FAO, que vocês devem conhecer, que acho que são, é uma boa base de trabalho para fazer alguns outros cadernos, né, desse tipo, e que também nós expusemos na Bienal de
Arquitetura de 93, uma parte desses projetos, e acho que eles são... E o trabalho que nós fizemos, a pesquisa temática, que uma parte foi os pioneiros, a outra parte foi o projeto da, coordenado aqui pela professora Maria Ruth, né, que levantou a arquitetura do mesmo período promovida pelo setor privado. Né. Então, são trabalhos de, né, de levantamentos que já foram, de alguma maneira, começados e que eu acho que seriam uma boa base de trabalho. E eu quero aqui concordar com tudo que o Paulo falou. Né? Eu acho que nós temos aí um desafio daqui para frente, que vai ser o desafio desse patrimônio construído da habitação coletiva em São Paulo, que está fazendo, se a gente considerar lá, o Sampaio Moreira, né, de 24, né, nós já estamos perto de fazer 100 anos, né, dos primeiros conjuntos de habitação, né, de habitação coletiva, e grande parte deles produzidos entre os anos 40 e os anos 70, portanto, já de 70 a 50 anos. E não é por acaso que acontece isso que o Paulo falou, deles estarem vazios. São vazios em grande parte pela obsolescência, e que, portanto, isso é crescente. Hoje nós temos X prédios vazios. Eu acho que, não, da maneira como nós vamos ter mais, muito mais, vai crescendo uma escala exponencial a quantidade de edifícios coletivos, por razões de economia, de inadequação, etc., daqui para frente. Então, vai se colocar essa questão da reabilitação desse patrimônio construído, e aí, evidentemente, tem uma base de projeto e de pesquisa, de levantamento de documentação, é fundamental para poder enfrentar esse desafio aí que vai estar colocado para as cidades brasileiras, que, né, que logo esse problema vai ser talvez um dos problemas tão graves quanto produzir habitação nova e urbanizar assentamentos precários. Então é isso, parabéns, e estamos aí com vocês.